E aí, caras, aqui é o Hieraki. Se você mora em Marte e não tá sabendo, a E3 vai acontecer nesses dias agora. Antes de mais nada, eu vou colocar qualquer gameplay de fundo aí, porque isso não tem importância nesse vídeo. E sim, todas as conferências eu vou transmitir aqui no canal ao vivo em live. Assim como foi no ano passado, e eu acho que no retrasado também, e já tem um bom tempo que isso acontece aqui. Então o que eu vou passar aqui são os horários das conferências. Provavelmente as lives aqui vão começar talvez uma hora antes, sei lá. Começando com a da EA aí, vai ser hoje, no sábado. O horário marcado oficialmente é 1h30 da tarde de hoje, só que tem um pré-show a partir de 1h15, então possivelmente começa aqui meio-dia, meio-dia e 15 a live, tá? Segundo o que eles informaram oficialmente aí, vai ter Star Wars, aquele novo jogo da franquia, só que dessa vez offline, nada a ver com os Battlefronts que saíram ultimamente aí. Apex Legends, que é aquele que é meio que uma cópia de Fortnite lá, um Battle Royale também. Battlefield 5, FIFA, Madden, devem ter outros esportes aí no meio também, né? E The Sims 4, é só o que tá falando. Eu acredito que vai ter só isso? Não, eu tenho esperança que Dragon Age vai aparecer alguma coisinha aí. O segundo dia que começa a ficar bem mais interessante é amanhã, domingo. Às 5 horas da tarde já começa com a primeira grande conferência, que é da Microsoft. Eu não tô considerando a da EA grande porque ela já mostrou, teoricamente, os jogos que vão aparecer, não tem nenhum grande lançamento ali no meio, então, pra mim, começa pra valer mesmo é domingo. A gente ainda não sabe exatamente o que vai ter na Microsoft, o mais empolgante, na minha opinião, é que estão falando que pode ter um novo Fable ou um remake do Fable, ou sei lá o que. Fable é um RPG bem famoso, eu nunca joguei, mas falam que é muito bom. Inclusive eu tenho na minha Steam, eu tenho que criar vergonha na cara e jogar. E com certeza devem aparecer os jogos das grandes franquias dela, né? Eu acho que já tem um Forza anunciado, ou talvez vão anunciar hoje, não tenho certeza. Tem o Gears of War novo também, vai aparecer bastante dele com certeza, e talvez apareça sobre o Halo Infinite. Não se tem muito mais informações. Ah, tem outra, Cyberpunk 2077 certamente vai aparecer nessa conferência aí, tá? Então se você tá mais curioso pra ver data de lançamento, que já foi confirmada que não vai ser esse ano. Eu já tava falando isso há um tempo, não tinha muita chance de sair esse ano ainda, deve ser ano que vem, 2020, até porque encaixa com teorias que já falavam há um bom tempo, como ele é baseado em um RPG de mesa, em uma temática de RPG de mesa, que é o Cyberpunk 2020. Faria sentido ele sair no ano que vem, se não sair ano que vem, só em 2077 mesmo. Enfim, passando a conferência da Microsoft, vem pra mais importante, com certeza. A Bethesda, 9h30 da noite do domingo também, tá? Provavelmente com a empolgação da Bethesda, 8 horas ou até antes já tem live aqui no canal. Aí, da Microsoft, pelo menos 4 horas já deve ter aqui já. Como eu já tinha falado no começo desse vídeo, só relembrando, caras, uma hora antes de qualquer dessas conferências aí já vai estar começando live aqui. Da Bethesda deve ser mais de uma hora até. Mas enfim, o que, é que tem de oficialmente da Bethesda? Se eu não me engano, tem um Doom novo sendo feito. Com certeza vai aparecer conteúdo de Fallout 76 e de The Elder Scrolls Online, talvez o The Elder Scrolls Legends também, talvez alguma coisa do Blades, que é o de celular, o Legends é o de cartas, tá? Mas isso é muito pouco pra uma conferência. É por isso que eu não acredito no que a Bethesda falou e, ao contrário do que foi dito anteriormente, eu aposto que vai aparecer alguma coisa de Starfield, isso é o que eu mais aposto mesmo, algum pouquinho de gameplay tem que aparecer. E obviamente, eu tenho fé em Talos que The Elder Scrolls 6 vai surgir. Pra quem tava aqui na live do ano passado sabe que até os últimos 2 minutos a conferência da Bethesda estava sendo uma das piores já feitas. Eu já tava xingando todos os Aedra e da Aedra aqui. Mas então o Todd foi lá e falou, ah, pera aí que tem mais uma coisinha que eu tenho que mostrar pra vocês. E velho, se tornou só a melhor conferência de todos os tempos, só isso. Então sim, até o último minuto dessa conferência, enquanto não ficar tudo de tela preta, luz apagada lá, eu não vou desacreditar. Vai surgir mais alguma coisa de The Elder Scrolls aí no meio. Existem rumores também de que pode ter alguns remaster ou remake de Fallout 3, Fallout New Vegas. Teoricamente faria sentido, porque a conferência ia ficar muito pequena se não mostrar isso tudo que eu tô falando aí. Obviamente que eles podem ter jogos novos pra anunciar, um Dishonored 3, um The Evil Within 3... Se eu não me engano tinha um Wolfenstein também, né? Não sei. Enfim, eles podem lançar novos jogos? Podem, mas como a gente não tem nada, eu vou acreditar nos meus preferidos que vão aparecer lá. Partindo então pra segunda-feira, a primeira vai ser a conferência do PC. Eu não sei muito o que esperar, deve ter alguns jogos indies aí. Ela vai ser 2 da tarde, tá? Talvez possa aparecer um Borderlands 3, já que ele tá com uma relação boa com a Epic Games Store. Pode ser que ele vai aparecer na conferência do PC, eu não sei. Deve mostrar mais gameplay lá. Não sei, vão ter jogos interessantes no mínimo. Ainda na segunda, às 5 da tarde, tem a conferência da Ubisoft.
possivelmente pode ter um novo Assassin's Creed apresentado, deve mostrar um pouco do gameplay de The Division 2, de Tom Clancy's, a sequência do Wildlands lá, eu não sei qual é o nome dele oficialmente. Estavam falando que podia ter um novo Splinter Cell. Ah, tem um Watch Dogs 3 também, que já foi confirmado esses dias, ele com certeza vai aparecer lá. Se eu não me engano, ele vai ser em Londres, na Inglaterra, se eu não estiver muito enganado mesmo. E eu tinha visto uma parada interessante de que você poderia ser qualquer personagem. Eu não sei se... A notícia não era muito... não ia muito a fundo. Não sei se você poderia assumir o controle literalmente qualquer NPC no cenário, eu não sei qual é que vai ser a parada. Ainda na segunda-feira à noite a gente tem a conferência da Square Enix, às 10 horas. Não se sabe muito do que vai aparecer lá, o confirmado é Final Fantasy VII Remake, né? Não sei o que mais que pode aparecer, velho, sinceramente. Talvez expansão pra Kingdom Hearts 3, não sei o que mais que pode aparecer lá. No ano passado eu lembro que teve a pérola do The Quiet Man, então o padrão de qualidade da Square Enix não existe, né? Mas enfim, pelo Final Fantasy VII já vale a pena, a gente com certeza vai ter mais informações aí como data de lançamento do primeiro episódio, qual que vai ser o valor, se vai ser preço cheio, se eles vão acabar cobrando três jogos da gente, né, porque o jogo vai vir em três partes. Enfim, segunda a gente vai ter todas essas respostas aí. E por fim, na terça-feira a gente tem a conferência da Nintendo, eu acho que vão mostrar mais do novo Pokémon, do Super Mario Maker 2 e eu acho que tinha mais algum jogo. A conferência vai ser 1 da tarde, na minha opinião é a conferência que acabo esperando menos, porque geralmente eles não anunciam jogos aqui, no ano passado eles só mostraram gameplay de Smash Bros. Provavelmente esse ano vai ser a mesma coisa, vão mostrar gameplay dos três jogos aí. Então acaba sendo aqui menos empolga, pelo menos pra mim. Claro que é legal mostrar gameplay, mas eu acho que você pode fazer uma conferência mostrando jogos novos, por exemplo, e depois você faz um evento separado, como ela já faz o Nintendo Direct, só mostrando gameplay. Seria mais interessante na minha opinião, mas beleza. Enfim, cara, esses daí são todos os horários. Como eu já disse antes, 1 hora antes de cada conferência, pelo menos já deve estar rolando live aqui no canal. A gente vai batendo papo até começar, como sempre acontece aqui. Se tiver qualquer horário errado aqui, eu vou atualizar no primeiro comentário abaixo do vídeo. Então, se você estiver vendo esse vídeo mais tarde aí, vai lá no primeiro comentário, vai ser um comentário meu fixo já. Se tiver qualquer erro, vai estar ali. Qualquer erro não, qualquer correção, porque até agora oficialmente é isso que eu falei mesmo, esses horários. Então bem, caras, era basicamente isso. Daqui a pouco aí, meio-dia mais ou menos, esse vídeo vai sair quase já no horário da conferência da EA. Provavelmente, porque eu tô gravando ele de manhã. Mas daqui a pouco a gente encontra aí. Meio-dia, mais ou menos, começa da EA aqui. E bem, era só isso nesse vídeo. E até a próxima.